Então eu tenho um cartucho de uma ponta aqui, eu faço ele essa aplicação, coloco ele no meu equipamento. Aqui, ó, tá com uma profundidade maior, eu vou diminuir essa profundidade, posso trabalhar numa faixa aí de 0,5, por exemplo. Aí eu venho atuando com o meu princípio ativo. E aí eu posso atuar nessa técnica. Aumento a minha velocidade aqui. Posso trabalhar tanto nesse formato, um trabalho mais pontual, como posso trabalhar nesse formato, um formato de arraste. Agora pensa só eu fazer isso estria por estria. Aqui, olha só, mas é uma técnica que se você não tomar cuidado, você pode gerar arranhões mais severos para o paciente. Então eu faço a aplicação, agora olha a diferença de realmente vascularização para o roller para o dermapen. Agora vai eu e faço com o roller novamente para que vocês vejam, olha. Quinze repetições, olha já a epidemia que diferente, ó. Pessoal, tá falando melhor roller. Roller mil vezes melhor. Viram só como a técnica de aplicação, ela é diferente nesse caso? Então, é basicamente isso que eu quero mostrar para vocês. A diferença.